esse desafio que nós vamos ver hoje, o passeio não terminou na lagoa, né? De primavera, nossa turma partiu para Poxoréu. Aí sim, a adrenalina foi maior. E foi tudo por terra mesmo. Uma trilha de quase uma hora, uma descida do morro de mais de 115 metros de altura. Embarque com a gente nessa aventura. Das lagoas para o morro, de primavera para Poxoréu, é aqui que a nossa aventura continua. Tanto quanto cansados do primeiro dia, porque a água cansa pra caramba, mas dispostos e bastante ansiosos para o próximo desafio. Antes mesmo de chegar no destino, já tinha gente com carro pequeno sofrendo. E subidinha, nós até que não sentimos tanto. Na verdade, quase nada. Sofrimento mesmo estava por vir. No bom sentido, é claro. Olha só o que tínhamos pela frente. É, bora lá, turma, porque a caminhada é grande e o nosso tempo nem tanto. Na parte mais alta, o morro chega a 115 metros e o caminho até lá não é dos mais simples. Mata fechada e uma subida que castiga. Vamos lá, pessoal, não vamos parar não. São quase 15 minutos de caminhada e o nosso guia aqui diz que a gente não tá nem na metade do morro ainda, né, Thiago? Quase na metade, quase. Bora lá então, não vamos animar não. E a turma até que estava animada, viu? Apesar do calor e das dificuldades da subida, o pessoal apertou o passo. Mas também quando chegamos na primeira parte do morro, cada um se virou como pôde para dar aquela relaxada. O Bisola disse, é impressionante. Lá embaixo tudo parece tão pequeno. Bom, nós ainda não tínhamos chegado em nosso destino. Aqui foram só alguns minutinhos para uma água, uma foto e pé na estrada. Ou melhor, pé no morro. Agora sim, o fim da trilha é esse aqui, né? Nós estamos no cume do Morro do Mano. Foram quase 45 minutos caminhando, pouco mais de 2,5 km. A subida não foi fácil, né? Imagina a descida. Não, a descida vai ser mais tranquila, porque olha só, a gente vai descer de rapel, 115 metros de altura. Alguém se habilita? Aí, ó. Medo? Muito. Mas vai encarar. Com certeza. A gente se vê lá embaixo, então. Nós estamos aqui para superar o medo, com certeza. A gente se vê lá embaixo. Menino corajoso, mandou muito bem. Puxou a fila em menos de 10 minutos, venceu o paredão. Turma de sangue frio essa nossa, hein? É, na verdade, a falta de opção é que desperta coragem, hein? Ou desce pelo rapel ou caminha de volta os quase 3 quilômetros de trilha. Que tal? Eu prefiro encarar do que descer tudo de novo. Jacó, a gente tava conversando no meio do caminho aí. É mais difícil subir até o Cristo Redentor pelas escadarias ou esses quase 3 quilômetros de morro? Ah, o Cristo é mais fácil que aqui. Aqui é selvagem, é trilha fechada. E chega aqui em cima, chega que compensa. Vale a pena o visual? Vale a pena, mas não pra descer pra nada, descer o rapel. Mas o rapel tu tá descendo pra não ter que voltar pela trilha ou porque tá encarando essa adrenalina aí? As duas coisas, pra encarar e pra não voltar a trilha, que é complicado. Pelo menos foram sinceros, né? E como manda o manual da boa educação e cavalheirismo, primeiro as damas. É, mas na verdade o que prevaleceu não foi muito bem o manual da boa educação. Mais tarde o Jacó confessou, mandou a namorada na frente por causa da apreensão. Tava com medo, mas de boa, ele superou o medo e também desceu. E quem nunca fez rapel na vida? Como é que faz pra encarar um morrinho desse? É, agora eu acho que é a parte mais difícil, porque lá de baixo já é alto, mas aqui de cima eu acho que é, parece que é umas 10 vezes mais alto, assim. Mas a turma parece que é boa, estão passando bastante confiança pra gente, então vamos encarar, né? Tem experiência em rapel já, Bruno? Não, é a minha primeira vez, tanto na flutuação de ontem como hoje no rapel. E eu acho que pra mim foi o mais simples foi subir. O difícil vai ser encarar o medo pra descer aí. São mais de 100 metros, né? E aí? Bom, eu não vim aqui pra desistir, então vamos nessa. É assim que se diz, garoto. E também essa questão de inexperiência não conta muito, não. A gente faz um treinamento prévio, né? Aí a pessoa já tá apta a descer. É, o sistema não depende só da pessoa que tá praticando. Ele tem todo um sistema de segurança, equipamentos com certificados. Tanto que se a pessoa houver alguma falha pela pessoa, tem um segurança lá embaixo que vai fazer o travamento dessa pessoa pra não cair. Assim é moleza. Cabe a galera então só curtir a paisagem e viver essa adrenalina maravilhosa. Foi o que fez o casal. Primeiro o Bruno. Depois foi a vez da Lara. É, a rapaziada mandou muito bem mesmo. Foi o Luciano, depois a Karina, o Jacó, a Lara, o Bruno
E descer a pé essa trilha, eu aqui não vou nem a pau. Esse não foi o primeiro rapel que eu fiz, foi o mais alto. Mas como eles dizem, nenhuma descida é igual a outra. Cada descida, adrenalina de novo, né, cara? Negativo, eu já deixei o seu nome na lista. Eu não vou nem a pau na corda, meu querido. Eu fico 3 dias lá, ó. Encararia a trilha de volta, junto quase 3 quilômetros. Junto com o Silêncio, Omar, no caminho da roça. Não entrega os meninos, pô. Vem cá, me fala uma coisa. Essa foi a maior que você fez? Sim, rapel sim, 115 metros. Qual que era a última que você tinha feito, a grande? 45 metros. Esse foi o maior, 115 metros. Sim, mas é muito bom, é muito gostoso. Quem tá em casa e gosta, vamos passar a informação. Onde é que você arrumou esse povo aí? É um pessoal de Cuiabá, fica em torno de R$300 os dois passeios, a Lagoa mais o Rapel. É uma agência de Cuiabá que organiza esses passeios, mas aqui por aqui deve ter também alguém que faz isso, né? Isso é em Poxorel, esse morro. A área é uma propriedade privada, né? Por isso não dá pra gente entrar lá e fazer rapel assim, a hora que quiser, né? Você me cai naquela casinha. Não, mas é tudo bem seguro com o equipamento, você viu ali que eles estão... Falou que demora quanto tempo pra arrumar tudo? Pra montar o equipamento, em torno de uma hora, mais ou menos. Aí pra descer, ele depende da pessoa, né? Eu, não, como a eu paisagem curti bastante, é linda, é tudo muito lindo. Demorei uns 15 minutos pra descer.